Opa! Hora do Flu de volta para trazer as últimas informações do nosso querido Fluminense. Esse vídeo tá muito legal, tem muita coisa pra gente conversar. Então vem comigo, porque, meu amigo, aqui no Hora do Flu, você sabe, eu vou te deixar muito bem atualizado. Bora! Alô, torcida tricolor! É isso, né? Você que acompanha o Hora do Flu, você já, já, já sabia de algumas coisas... Que nós vamos trazer para você aqui nesse vídeo, né? Então fica comigo aí porque a gente vai falar de Oday Helman, Mário Bittencourt abriu o jogo e atualizações sobre Marcelo e Gans. Hum, eu te falei ontem que tinha boa notícia, não foi? tão bem com o pai, que tem muita coisa para a gente tratar aqui, tá? Gente, primeiro de tudo, eu quero é, saber como você tá, tá tudo bem? Eu espero que você esteja excelente, mas é aquilo, né? Fluminense hoje treinou e a gente vai passar um pouquinho aqui. É, do treino do Fluminense nessa volta né o Fluminense que treinou hoje é, tipo assim é, ficou alguns dias de folga né e hoje voltou a treinar né a gente já começa bem maneiro aqui para você com o nosso querido Marcelo e Marcão olha só que maneiro por que Marcão né porque Marcão agora está aí diferente e treinando os jogadores na ausência de Fernando Diniz e sua comissão lembrando que é, foi deixado para Marcão um planejamento né para ele seguir e tal então assim é, Fluminense terá evolução no nessa data FIFA pelo menos é, é o que garantem a gente né informações que eu tenho é que engana-se quem acha que o Fluminense não irá evoluir nessa data FIFA mas não o Fluminense está muito bem planejado e preparado para ter uma boa evolução também, né? A gente tem jogadores aí como o próprio Ione Gonzalez, né? Que precisa ir voltar a marcar, voltar a ser importante. A gente tem um abraço muito legal de Marcão com John Kennedy, né? O grande John Kennedy que vem vivendo um momento maravilhoso. A gente tem um pequeno aqui, galera, um pouco mais descansada, né? Vale lembrar que no jogo contra o Fortaleza, Fluminense estava um pouco desgastado fisicamente. Por ir além de um gramado horroroso, né? Por isso a gente não viu uma partida tão boa. Porém, o que importa é que conseguimos os três pontos muito importantes. Germancano feliz aqui, né? Ó, jogadores treinando bastante. Esse aqui, se eu não me engano, é o filho de Felipe Melo. Bom, eu acho que é. Mas eu tenho quase certeza que é o filho dele. Esse aqui, esse rapaz aqui junto com o pai, tá? É, é isso. Ele é atleta do Fluminense também. Continuando aqui, a gente tem o nosso querido Diogo Barbosa, que tá vivendo uma semana maravilhosa depois de um gol no qual deu a vitória pro Fluminense e foi eleito craque da rodada. Ah, gente, informação importante aqui do Samuel Xavier. Por isso que é bom a gente olhar o treino, que a gente lembra de algumas informações, né? É, Samuel Xavier, no, no, em, em um momento no jogo contra o Fortaleza, ele, foi, ele deu um sprint, né ele correu para pegar a bola, só que antes de pegar a bola, ele, ele deu uma mancada, né? Na própria transmissão, é, foi feito um alarde, falando, olha, gente, parece que se machucou ali o, o Samuel Xavier, ele puxou da perna direita e tal, pode ter tido algum problema muscular, e não, tá? Que a informação que eu consegui hoje, na realidade, essa informação, é, essa informação eu consegui hoje, que o Samuel Xavier tá bem, tanto é que ele tá treinando aqui, tá, gente? Ó, sem nenhum tipo de limitação, então foi só uma questão física ali na hora do jogo mesmo, porém ele nem foi substituído, continuou jogando, então não teve problemas com o Samuel Xavier, é muito bom atualizar você, né? A gente tem aqui mais jogadores do Fluminense trabalhando, tem o Guga também, Guga que eu gostei muito da partida dele contra o. Como é que se diz, gente? Contra o Atlético Paranaense, gostei muito. Né, Jogo Barbosa aqui, Marcelo treinando com bola. No fim do vídeo, a gente vai falar um pouquinho sobre Marcelo, então fica comigo aí, né? Na realidade, diretor, vamos encaixar agora. É meu amigo Vitor Lessa trouxe um vídeo no YouTube e trazendo informações sobre o Marcelo, né? Que o Marcelo é, está se recuperando muito bem da lesão, e a tendência é que o jogador esteja à disposição do Fluminense. Contra o Vasco, e também isso vale para o Paulo Henrique Ganso. Se você acompanha O Hora do Flu, ontem a gente fez um vídeo de boa notícia aqui falando exatamente isso: que é, o Marcelo, em vez de descansar, foi treinar com o pessoal lá em Xerém, mostrando ali que provavelmente ele teria condições de ir para o jogo contra o Vasco. Então, o que está acontecendo é o seguinte: ele estava em transição e agora já está conseguindo trabalhar com bola, como você pode ver por essa imagem. Então nós teremos sim Marcelo à disposição contra o Vasco e o Ganso também. Então a gente já tinha comentado isso ontem aqui na Hora do Flu e foi se confirmar hoje com a informação do meu amigo Lessa. Você vê que o canal Hora do Flu não é de bobeira, meu amigo. Então você que acompanha o canal Hora do Flu, você fica por dentro das informações do nosso querido Fluminense. Às vezes até mais rápido que em outros canais. Mas ó, se inscreva aqui no canal se você ainda não se inscreveu que esse canal é feito para você que é tricolor tá Aproveita e ativa o sininho tricolor para todas as notificações e assim você fica por dentro de tudo que acontece no mundo do nosso fusão e claro por favor clique no like aí e ajude a gente daqui né o seu gostei é muito importante para o crescimento do canal e obviamente compartilhe esse vídeo aí com o máximo de pessoas que puder né é, o compartilhamento é importante ajuda a gente poucos poucos inscritos aqui do canal compartilham o vídeo então Seja você mais um, coloque lá nos grupos do WhatsApp. Tiago, sério? Isso lá no Facebook. Compartilhe o vídeo do seu amigo Tiago Araújo. Eu te agradeço. Tamo junto. Então é isso, galera. Continuando aqui, rapidinho, para a gente terminar aí as notícias. Nós temos aqui, então, o Fluminense treinando muito bem, sem nenhum tipo de problema. Né? Tá tudo top, tá tudo ótimo. Tem Danielzinho aqui, muito bom. Nosso aqui do Marlon treinando também. O Lima, que vem entrando muito bem, graças a Deus. É o que eu falei. Lima é bom, gente. O Lima é bom. Só não dá para utilizar o Lima de segundo volante e achar que ele vai render muito, né? Não dá. O Lima tem que ser utilizado como atacante, está na parte ofensiva. Então é isso, esse foi o treino do Fluminense depois da data FIFA. Show de bola? Vamos nessa então, gente. É, um, algo inusitado aconteceu. O Fluminense vai enfrentar o Internacional. E em uma entrevista, um dos ídolos do Inter falou o seguinte. Hoje eu paro para... É, assistir o Fluminense jogar. Quem lembra dele? O Tinga, tá, gente? é Jogador que é bicampeão da Libertadores com o Colorado. Não tem como não falar que o Tinga não é ídolo do Internacional, é muito ídolo. né Eu gostava de ver o Tinga jogar, cara, muito raçudo. Ó, sou Colorado, mas eu parava para ver o time de Jorge Jesus em 2019, que era o Flamengo. E hoje eu paro para ver o Fluminense, mas o Inter é bicampeão e isso pesa. É o mesmo que olhar para os caras precisam ter também. O Fluminense está jogando para caramba, mas o Inter tem duas, diz o Tinga aqui, né? Então, assim, o Tinga diz é, como se o fato de do Inter ser campeão da Libertadores automaticamente dá um favoritismo para o Inter nesse confronto. Eu, sinceramente, eu não acho não, tá? É, sendo muito humilde, eu, eu acho que pode acontecer do Inter passar... É, mas assim, não acho que título entre em campo, tá? Não necessariamente. Tanto é que o primeiro título da Libertadores do Internacional foi contra o São Paulo, que é um dos maiores vencedores aí, né? E tava ganhando tudo também. Em 92, não foi isso? Bom, de qualquer forma. É, essa é a visão do Tinga, eu queria saber a sua opinião. Será que o fato do Inter já ter, já ter Libertadores diferente do Fluminense, faz o Inter ser favorito? Bom, mas de qualquer forma eu quero dizer uma coisa aqui para você: é, o Tinga tá parando, é para ver o Fluminense jogar, então isso não seria um bom sinal que, com bola no pé, o Fluminense não vem jogando melhor do que o Internacional, mas é claro também que isso não garante uma classificação. O que eu quero te dizer é: você acha que o Inter é favori, favorito? Hã? Não. Comente aí a sua opinião, belezinha? Continuando aqui, vamos falar de Mário Bittencourt. Gente, o Mário finalmente abriu o jogo de tudo que aconteceu em relação ao André e em relação ao Fluminense, em relação à proposta do Liverpool, a sinalização. O Mário abriu o jogo e a gente vai ver aqui. Olha que legal. O Mário diz o seguinte: há um acordo entre nós, com o jogador e o representante, que ele ficaria até o final do ano e eles cumprem. Integralmente é, com a maior tranquilidade. O que eles fizeram é o trabalho como representante do atleta, que é toda a sondagem que chega, eles comunicam ao Fluminense. No caso do Liverpool, eu vou até mais além. O diretor executivo do Liverpool entrou em contato diretamente comigo. Olha só, gente, eu respondi a ele, meu amigo. Eu não vendo o jogador agora e não entrego agora. Se você quiser comprar agora, para levar em janeiro, a gente pode começar a conversar. Ou se você quiser esperar até dezembro e a gente fala em dezembro, afirmou o Mário Bittencourt na entrevista ao ar. Né? Disse aqui o Mário. Eu vou falar uma coisa para você. Eu não acho que seria interessante o Fluminense vender um André agora para entregar ele em janeiro, tá? E eu vou explicar isso aqui para você. Porém, o que eu quero trazer é que o Mário Bittencourt abriu o jogo, né? Falou tudo o que aconteceu e tipo foi um dirigente do Liverpool que entrou em contato com o Mário, tá? A questão minha de não querer uma venda do André agora para entregar ele no ano que vem é que você tá vendendo o André agora por um valor x, só que se o André junto com o Fluminense por campeão da Libertadores, o André começar a ganhar muita importância na seleção brasileira, a venda que você fez adiantada não vai levar em consideração o que eu acabei de falar, que, que é um título da Libertadores e uma importância maior na seleção. Então, não é interessante vender o André agora de maneira nenhuma. O que é interessante nós terminarmos essa temporada e ver o que o André vai fazer, que aí sim, caso seja campeão importante para a seleção. Você tem um André que vai valer muito mais, tá? Então assim, eu espero que o Fluminense coloque isso na balança e que não venda agora para entregar depois. Se vai entregar depois, vende depois, não tem para que vender agora. Ah, não, Thiago, mas a gente está precisando do dinheiro para fechar as contas. Não, essa parte eu entendo, tá, gente? Eu não sou um cara aqui que é irresponsável em falar, não pode fazer isso, sabendo que o Fluminense tem 700 milhões em dívidas. Mas se o Fluminense tiver condições de conseguir o dinheiro que precisa para se manter de outra maneira sem servir o André, eu prefiro que faça, porque certamente o André sairá valorizado dessa temporada, ainda mais valorizado. Tá, meus amigos? Então, beleza. Agora a gente vai para um assunto um pouco complicado, hein? Eu vou mexer com um vespeiro aqui que só Jesus, hein? Se você não deixou o like, deixa o like aqui, porque talvez tu não vai deixar o like depois de trazer isso aqui para você. O Dai Helma está tentando arrumar uma vaguinha no Fluminense? tá querendo cavar a volta? Rapaz, eu vou te explicar tudo o que está acontecendo agora. Gente, é... por que, que eu falei que eu vou mexer no vespeiro danado aqui? Porque eu sei que muitos que estão do outro lado aí assistindo a gente, um beijo para você. Você talvez seja apaixonado pelo Odair Helma, porque existe parte da torcida do Fluminense que ama Odair Helma. E cara, quem sou eu para questionar o teu sentimento por alguém? Se você gosta do trabalho do Odair, gosta do estilo dele, né, de jogar mais retrancado e sair no contra-ataque? Se você gosta desse tipo de coisa, normal, tá? A gente tem isso. A gente enxerga o futebol de forma diferente. A gente que gosta mais de ter a posse da bola. Eu prefiro tem gente que prefere mais em a bola para o adversário e tentar sair no contra-ataque. Tudo bem. Agora, o Daí Helma tentar uma, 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 uma vaguinha no Fluminense no ano que vem é algo muito engraçado. E o porquê disso? Antes de te mostrar o que o Daí Helma falou, Fluminense vive uma indefinição para o ano de 2024. Ah, Thiago, não existe essa indefinição porque o Fernandinho tem contrato com o Fluminense até 2024, até o fim de 2024. Calma. Entenda que tudo mudou depois que o Fernandinho assumiu a seleção brasileira. Então, pode acontecer, não estou cravando que vai, mas estou falando que pode acontecer, no fim dessa temporada, o Diniz fechar o seu trabalho aqui, falar pro Fluminense muito obrigado, conquistamos a Libertadores, eu espero que ele termine assim, mas agora. Vou, vou para a seleção. Por quê? Porque o fato do Diniz estar na seleção é com uma garantia da, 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 do Edinaldo Rodrigues, né, que é o presidente da, da CBF, de conseguir um treinador para a CBF, pro, seleção. Então o Diniz está tapando o buraco lá. Porém, meus amigos, se ele não conseguir esse treinador, né? É, pode acontecer do Diniz ser efetivado. Então, assim... Por isso que existe uma possibilidade do ano que vem a gente ficar sem treinador. E parece que o, o Odair já sentiu um cheirinho de vaga, né? E olha o que ele falou em um podcast, tá? Tem uma relação muito forte, de Odair sobre o Fluminense. É, Jesus. Vai dizer o seguinte, ó, eu tenho uma relação muito forte com o Fluminense. Joguei no clube em 1999, quando o clube estava, talvez, na, no pior momento da sua história, diz o Adair. E é uma verdade, tá? Ó, voltei em 2020, naquele estágio que falei da construção, consolidação e da colheita. Acho que o Fluminense está estruturado para a colheita, diz aqui o Daí Helman. Vai vale destacar que o profissional está sem clube desde que saiu do Santos. Tá, 22 de junho deste ano, né? Pelo clube das três cores, quando comandou 50 partidas, foram 24 vitórias, 12 empates e 14 derrotas. Contratado em 2020, o treinador deixou o Fluminense em 2021 para comandar o Wall wazir tá? Então foi assim que o Odair saiu do Fluminense. Não foi porque ele foi demitido, mas foi porque ele preferiu ir para o mundo árabe, tá? Então assim, o, Dini, o Odair é muito esperto, porque ele já está falando que tem um... um ele tem uma, uma. Como é que ele falou? Uma relação muito forte. Não só com o Fluminense. Eu falo para você com muita tranquilidade que o Odaí Real tem é, uma relação muito forte com os dirigentes do Fluminense. Paulo Angione, com Mário Bittencourt. O cara tem muita moral dentro do Fluminense até hoje. tá? Então eu já vejo que o Daí tentou. Rolou até um boato dele ir pro Cruzeiro. Né? mas talvez o daí, já pensando no ano que vem, onde o Diniz pode focar na, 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 na seleção, ele conseguir a vaga dele de volta, que ele deixou aqui em 2020. Né? Eu vou ser bem sincero para vocês, eu não aguento o Odair Helmo não, gente. Assim, mas de qualquer forma, eu quero saber sua opinião. Você acha que o Odair tá está cavando uma, uma vaguinha para poder voltar para o Fluminense? Comente, gente. Se inscreva aqui no canal, deixe o like, e muito obrigado pela presença de todos vocês. Um beijo no seu coração, fiquem todos bem, tchau, e valeu, pessoal!